Mãe, eu vou andar um pouco. Tá bom, só não volte tarde. Seja legal com seus novos vizinhos. Eu não acredito que eu vou ter que andar nessa lama. Pensando bem, é a melhor coisa que eu tenho pra fazer, já que meu videogame quebrou. Por que meus pais resolveram morar perto do mangue? Nossa, que bonito! Ei! Alguém! Tem alguém aí? Me ajuda! Alguém me ajuda aqui! Ei, Mino! Me ajuda aqui! Quebrei minha asa! Tem como me ajudar? Ei! Ei, guri, para com isso! Se não for me ajudar, me ponha no chão de volta! Nossa! Como você se machucou? Bom... A última coisa que me lembro é... de ter batido em uma árvore. Ah, bom, eu posso te levar lá pra casa e aí eu acho que eu posso te ajudar. Sério? Muito obrigado! Aliás, meu nome é Léo. Qual o seu? Me chamo Garcelo. E sou uma incrível garça azul. Garça azul? Ok. Valeu mesmo por me ajudar. Sabe, já que somos amigos, eu vou te contar um segredo. Perto da Bahia, existe um portal chamado de Portal do Mar. E ele pode te dar poderes. Legal! Amanhã então nós vamos cedo até esse portal. É esse o portal? É sim. É sinistro. Caramba! Hã? Uau! Eu achei que você fosse um pássaro macho todo esse tempo. E você virou uma menina? É, eu sempre fui uma menina. Consegui o poder de me transformar em pássaro ao desejar no Portal do Mar. A propósito, meu nome normal é Gisele. Uso outro nome quando me transformo porque sou bem conhecida no bairro. Assim ninguém descobre meu segredo. É sério? Que legal! Eu também quero poder voar como um pássaro. Olha só! Seu desejo está se realizando. Nossa, que legal! Será que eu vou poder voar tão rápido quanto os aviões? Não sei, tenta voar aí. Mas como eu faço pra voltar a ser garoto? Ah, é simples. É só você desejar ser um menino novamente. E a partir de agora, você não vai precisar vir no Portal do Mar para se transformar. Basta você desejar, de onde for,
e você se transformará. Sabe, a magia do Portal do Mar só funciona por causa do Mangue. Se o Mangue sumir, nós perdemos os nossos poderes. Por isso, todos os dias, eu protejo o Mangue de ser destruído. E se não for um incômodo pra você, assim, sabe? Eu gostaria da sua ajuda. Até porque fazer isso sozinha é bem chato. Ah, entendi. Então você é tipo uma super heroína. É claro que eu vou te ajudar, até porque nós somos amigos, né? É. A dupla de amigos, quando transformados, podiam conversar com os animais do Mangue. Então eles formaram a Liga do Mangue e todos juntos protegem o Mangue da poluição e dos empreiteiros. O menino agora se diverte todos os dias, possuindo amigos verdadeiros e o dever de proteger o Mangue. Ou melhor dizendo, o seu novo lar. O lixo não prejudica só o manguezal, mas sim o mundo.